Opa, vem cá, quer gabaritar a matemática na prova do MP São Paulo? Se a sua resposta for sim, vem comigo que essa estreia é para você. Eu sou o professor Marcão, uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vindo a essa aula onde eu vou te mostrar que é possível sim usar a matemática a seu favor para passar na prova do MP São Paulo. Então, sem querer querer corococó caneta e papel na mão sorrisão no rosto e simbora. repete aí na sua casa pra cima deles, pra cima deles e não deixe o inimigo agir porque juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes resumindo a parada, grita aí na sua casa somos todos MPP, somos uma família e somos todos MPP vamos lá, com MPP eu vou vencer, mentaliza isso com MPP eu vou vencer. Legal? Agora, família, vamos lá. Vamos começar a nossa aulinha. Né? Energizamos aqui. Cara, agora vamos com tudo. Vamos dar início à nossa aulinha. Legal? Caneta e papel na mão, ó, e simbora. Vamos lá. Começando aqui a nossa aula. Antes de começarmos aí a detonar as questões, né, eu preciso falar para você da tríade do método MPP. O que, que seria a tríade do método MPP? São as três técnicas que regem a nossa metodologia de ensino. Aqui no Matemática para Passar, no nosso curso do MP São Paulo, você tem ali um passo a passo. Por isso que você consegue interpretar e resolver as questões. Porque aqui você vai ter acesso à nossa metodologia de ensino. Então vamos lá, falando aqui das três técnicas, né, dos três pilares do método MPP. Vamos lá! A primeira técnica. Qual seria a primeira técnica do método MPP, Marcão? Seria o método 250. Com a primeira técnica, você aprende a interpretar as questões. É isso aí. Com a primeira técnica, você aprende o quê? Você aprende a interpretar as questões. E você interpretando as questões de forma correta, sabendo ali, por exemplo, qual é o assunto, né? Sabendo ali o que a questão está pedindo, você interpretando a questão de forma correta, você já tem ali a metade do exercício. Por isso que o nome é método dos 50. Então, resumindo. Primeiro você aprende o quê? A interpretar. Com a primeira técnica, você aprende a interpretar. Legal. Marcão, eu sou agoniado. Agora que eu já sei interpretar, eu preciso resolver. Calma! Está aqui, ó. Você vai aprender a resolver com a segunda técnica. Né? Com a técnica R, que é a segunda técnica, você aprende o quê? Você aprende a resolver as questões. Você aprende, né, resumindo a parada, a forma correta de se resolver determinado tipo de exercício. Então é assim que funciona. Por isso que aqui o resultado é certo. Você vai aprender a interpretar, depois você vai aprender a resolver. É isso. Interpreta, resolve. Interpreta, resolve. Acabou. É um passo a passo. Você vai ter acesso a um passo a passo. Então não tem como dar errado. Interpreta, resolve. Legal? E o que que significa ali o R, né? A técnica R. Estudar, revisar e exercitar. Por isso que você acerta ali 80% ou mais, né? Você passa a acertar 80% ou mais das questões. Por quê? Cara, é repetição, ó. Estudar, revisar, estudar, revisar. É repetição. Então, acaba entrando naturalmente na tua cabeça né, os macetes. Beleza? Então, o interpretor resolve. Agora, o que está que faltando para ficar tudo lindo? A prática. Então, a prática já entra aí a terceira técnica, que é a técnica 20-80. No nosso curso do MP São Paulo, né, cara, é isso aí. Né, 20-80. O que, que é 20-80, Marcão? 20% de teoria e 80% de exercício por isso que o aluno aqui ele aprende né, matemática para passar no concurso porque é muita prática é muito exercício não tem como cara você aprender matemática raciocínio lógico sem exercício sem prática então aqui a nossa teoria ela é direcionada né? a gente já passa aquela teoria ali né? já sabendo o que vai acontecer na prova a gente analisa ali a banca e a gente já faz aquela teoria enxutinha, né? Para realmente deixá-los aí de cara pro gol. E você seguindo o nosso método, pô, não tem jeito. A vitória é certa. Você vai chegar onde? Na sua aprovação. Então, na aulinha de hoje, tá aqui, ó. Vamos aprender, né? Você vai aprender na aulinha de hoje um pouquinho do que nós ensinamos lá no nosso curso do MP São Paulo, lá no grupo dos 5%, né? Por que, que tem esse nome? Grupo dos 5%, né? a revista exame. Não sou é eu que estou falando, não. A revista exame, a ciência. A revista exame. Ela fez uma pesquisa né, e relatou o seguinte: né, que 95% né, das pessoas saem do ensino médio, né, do ensino fundamental do ensino médio, sem saber matemática. 95% das pessoas. Então nós criamos aí o grupo dos 5%. Por quê? Os 5% que tem acesso ao método MPP, a nossa metodologia de ensino, cara, com certeza vão dominar a matemática e vão passar no concurso. Então, cara, você quer fazer parte de qual grupo? 2, 95%, que é o rebanho que não sabe, não sabe nada de matemática ou dos 5%, que é a galera que gabarita, que é a galera que acerta 80% ou mais. Né? Coloca aí no chat, você quer fazer parte do rebanho dos 95 ou dos 5? Coloca aí no chat para a gente começar aí a brincar um pouquinho. 95 ou 5? Né? Você escolhe. Vamos lá, tirando aí a brincadeira. Vamos agora ó, aplicar e aprender com o método MPP. Vamos lá, primeira questão na tela. Vamos lá, família. Como é que funciona agora? Vamos lá, agora a gente está no campo de batalha. Né? Tá lá a questãozinha. O que, que você tem que fazer? Aluno MPP é assim, ó. Primeiro interpreta. Depois resolve, a cabeça de gelo. Primeiro interpreta, depois resolve. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o método 250, né? E o método 250 funciona assim, ó: sublinhar para interpretar. Repete aí na sua casa, sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Em um depósito, há 120 caixas, das quais 3 quintos são de papelão, 33 são de plástico e as demais de madeira. Sublinhar para interpretar. Em relação ao número total de caixas, as caixas de madeira correspondem a. Então, família, olhando aqui a questão. Ficou muito claro para a gente que é um probleminha sobre fração. É um probleminha sobre fração. Legal? É um probleminha sobre fração. Legal, interpretei a questão. É um probleminha sobre fração. E ele quer saber a relação né, em relação ao número total de caixas. Quanto corresponde à quantidade né, de madeira. Beleza. Interpretou, resolve. E para resolver, entra aí na jogada a segunda técnica. Que é a técnica R. Então, com a segunda técnica, você vai aprender a forma correta de se resolver esse tipo de problema. Né? Como é que se resolve esses probleminhas de fração? Para resolver esse tipo de problema, né, probleminha de fração, nós vamos utilizar aqui a técnica da ramificação. É isso aí. Repete na sua casa. Ramificar para organizar. É isso aí, ramificar para organizar. Marcão, como é que eu sei que tem que usar isso daí? Quando você vai separar o problema em casos, né? Olhando ali o probleminha você já percebeu, você já analisou e já percebeu isso. Você tem ali casos, você tem na caixa. Né? Papelão, ó, papelão, plástico e madeira. Então você vai separar o probleminha em casos. Aí já é automático, por vou ramificar, né? Eu vou separar o problema em casos, então eu vou ramificar. Vamos lá, executando aqui a missão. Olha como a ramificação Vai dar uma organizada no problema. Vamos lá. Qual é o total? 120. O né? total é 120. Só que nesses 120, nessas 120 caixas, nós temos aqui papelão, nós temos aqui plástico e nós temos caixa de que? De madeira. Separei em casos. Ó. Ramificar para organizar. Agora eu vou contabilizar aqui. Ó. Ele falou que 3 quintos são de papelão. D da multiplicou. Esse D aqui significa multiplicação. Então 3 quintos de quanto? De 120. Acabou. Aí eu vou simplificar aqui. Ó. Eu vou simplificar o 120 com 5 ó Paul, Paul, 120 dividido por 5 vai dar 24. 3 vezes 24 vai dar 72. Legal? Plástico. Ele já deu aqui, ó 33. E ele fala que as demais é de madeira. Então, o que, que seriam as demais? Aí eu vou ter que somar aqui ó 72 mais 33. 72 mais 33 vai dar 105. 120 menos 105 vai dar 15. Então, 15 caixas é de madeira. Agora eu vou matar a questão. Por quê? Olha lá a pergunta. Em relação ao número total. Sempre que aparecer essa expressão, em relação, você vai ter que montar uma fração. Tá? Relação em relação é sinônimo de fração. Então, como é que vai ficar aqui a fração? Vai ficar madeira, quantidade de madeira, que é 15, em relação a quem? Ao total, que é 120. Né? Madeira em relação que ao total. Então, vai ser 15 sobre 120. Aí, eu vou simplificar. Vou simplificar por quanto? Por 15 aí vai dar 1 um, e embaixo vai dar 8. Olhando ali as opções gabarito letra E. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Então, família, analisando aqui essa questão, na minha opinião, foi uma questão muito tranquila, né, da Vunesp, né, A questão atual, mas uma questão que foi muito tranquila. Mas o que faz o aluno errar esse tipo de questão? A matemática básica. O cara não sabe simplificar o cara não sabe multiplicar a fração, não sabe subtrair. Ou seja, o entrave maior está onde? Na matemática básica. Por isso que no nosso curso do MP São Paulo, nós colocamos um curso de nivelamento. Tá? Por isso que aqui, cara, os alunos né, realmente, realmente gabaritam as provas. Por quê? A gente sabe né, a dificuldade do aluno. Então, pode ficar tranquilo, porque lá no nosso curso, lá no nosso curso, você vai aprender. Se você tem dificuldade, você vai aprender, né? Tudo, tudo, tudo para você detonar. Ah, Marcão, pô, tem dificuldade. Pô, será que o curso serve para mim? Será que eu consigo aprender? Cara, consegue. Se você estudar, você consegue. Porque lá, como eu falei, para quem tem dificuldade... Tem um cursozinho de nivelamento, onde você vai aprender tudo isso. Pô, Marcão, eu entendi a questão, só que, pô, eu não sei simplificar. Cara, lá no nosso curso, você aprende tudo isso. Legal? Pode ficar tranquilo. Vamos lá, seguindo aqui com o barco. Vamos lá, olha aí, ó. Segunda questão na tela. Vamos lá, primeira coisa, interpretar, não é isso? Para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica, que é o método... 250. E o método dos 50, você já sabe. Funciona assim: ó, sublinhar para interpretar. Vamos lá. A tabela a seguir apresenta o número de filhos de alguns funcionários de uma empresa, sendo que alguns valores são desconhecidos. Aí todo mundo está vendo aqui a tabela. E o valor desconhecido seria o do Adão e o do Ciro. Beleza, já sinalizei ali na tabela. Aí, continuando aqui com a questão, deixa até eu sair daqui, porque ficou ali em cima. Vamos lá. Sabe-se que Adão tem dois filhos a mais que Ciro. E que, se for calcular da média aritmética simples, do número de filhos, levando-se em conta os cinco funcionários... Será obtido o valor médio de 4 filhos por funcionário. Então é correto afirmar que y é igual a. Então, família, vamos lá. Interpretando a questão, ficou muito claro que é um probleminha de média aritmética. É um probleminha de média aritmética simples. E ele está querendo saber o valor do y. O que, que seria o y? Y é o número de filhos de Ciro. Legal! Então, eu já interpretei, né? já sei o assunto, já sei o que o problema está pedindo. Interpretou, resolve. Aí entra a segunda técnica, que é a técnica R. Que é a técnica R. Né? Qual é a forma correta de se resolver um probleminha de média aritmética? É você usar a fórmula. A fórmula. Da média aritmética. Qual é a fórmula da média aritmética? É a, soma, né? é a soma dividido pela quantidade. Então, média, o que é a média? É a soma dividido pela quantidade. Aí vai ficar aqui ó, x mais 6 mais y mais 1 mais 5, dividido por 5. Ó. Soma dividido pela quantidade. Isso aqui é a fórmula da média. Só que ele falou que a média é 4. Então, esse resultado aqui tem que ser igual a quanto? A 4. Né? Esse resultado aqui tem que ser igual a 4. Porque ele falou que a média é 4. Aí, virou matemática básica. Vai ficar aqui: ó, x mais 6 mais y mais 1 mais 5. É igual a 20. Organizando aqui a bagunça, vai ficar x mais y mais 12 é igual a 20. x mais y é igual a quanto? A 8, né? Porque 20 menos 12 vai dar 8. Legal. Agora, o que, que eu vou fazer? Né? Eu vou usar essa informação aqui. Aqui, Adão tem dois filhos a mais que Ciro. Ou seja, x é igual a y mais 2. x é igual a y mais 2. Né? Passando para a linguagem matemática, seria isso. Né? Ele fala que Adão tem dois filhos a mais que Ciro. Ou seja, x é igual a y mais 2. Aí eu vou brincar aqui, ó. Substituindo vai ficar y mais 2. Ó. No lugar do x eu botei y mais 2. Mais y é igual a 8. 2y é igual a 8 menos 2. 2y é igual a 6. Y é igual a 6 dividido por 2. Y igual a 3. Né? E é exatamente o que o problema estava pedindo. Ele quer saber o valor do Y. Então, olhando ali as opções, gabarito, letra C, marco o V da vitória e vai ser feliz. Legal? Beleza? Então, tá aí a resposta correta. Legal? Então, detonamos aí mais uma questão né? com o método MPP. E você, cara, com certeza você já, já percebeu uma coisa nessa aulinha, né? Que é possível sim aprender matemática para passar no MP. Claro, desde o momento que você tem acesso né, a um método, a uma metodologia de ensino né, que faça você ter essa facilidade para resolver as questões. Então, se você quer aprender mais macetes iguais a esses, que funcionam sempre, para você realmente ficar na frente né, dos seus concorrentes, Matricule-se agora mesmo no nosso curso específico, tá, do MP São Paulo. Tá aqui, ó, esse é o nosso curso específico do MP. Tá legal? E esse curso ele tá com cinco bônus, é isso aí, cinco bônus. Olha o que nós oferecemos nesse curso. Nós oferecemos um módulo de matemática básica, que é um curso de nivelamento, por isso que o curso é para todos. Oferecemos um curso completo de matemática para o MP. Oferecemos um curso de raciocínio lógico completo para o MP. Você terá acesso a um suporte tira dúvida do aluno, para facilitar, abaixo de cada aula já tem ali o suporte. E cinco bônus. Ó, o primeiro, um CTP, com 236 questões comentadas. O bônus 2 é um SEX, do Nesp com 270 questões comentadas. O bônus 3 são 14 simulados focados na Vunesp com 170 questões de matemática e raciocínio lógico resolvidas uma a uma em vídeo. O 4 é um CTP de português e o 5 mais seis meses de acesso. Marcão, o que que seria que que seria CTP? CTP é um centro de treinamento de provas. Né? Nós resolvemos as provas na íntegra da Banca Unesp. E o SEX já seria um curso de exercícios. Né? Qual é a diferença? É que no SEX nós separamos as questões por assunto. Né? Você vai ter um bloco de exercícios de porcentagem, de regras de três, né? tudo bonitinho de acordo com o seu edital. Legal? Então, seria isso. Seriam exercícios né, da banca. Vunesp. E a continha aqui, né? Ela é bem simples, é uma continha de padaria. marcando o um valor do curso. Então, se nós somássemos aqui todos esses valores, continha de padaria. Seu curso sairia ó, por mais de mil reais. Mas hoje, com mega desconto, você está levando tudo isso por R$ 12 de 30 reais e 72 centavos. É isso aí, família. Você está levando tudo isso com esse descontaço com 12 de 30 reais e 72 centavos. O Júnior está colocando aqui o link do curso, né? Caso você tenha interesse, né? De, já clica aí e já adquira agora mesmo o seu curso. Legal? Enquanto você está clicando aí, enquanto você está falando aí com o Júnior no chat, eu vou colocar aqui um depoimento. É, para você ver que realmente o método funciona. Olha esse depoimento da nossa aluna Francine. Vamos lá. Minha mãe, eu gosto muito desse depoimento. Minha mãe comprou um curso para mim focado no TJ São Paulo Interior. Desde a primeira aula eu amei vocês. Quem estuda sabe como é cansativo a rotina. E vocês conseguiram deixar ela muito mais leve, animada. Então Queria deixar o meu agradecimento, pois passei em sétimo lugar e não teria sido possível sem esse curso. Muito obrigado, Marcão e Renato. Vocês são incríveis, eu indico para todo mundo. Francine Scadiúzi. Então, família, tá aí. Está aí. A voz do povo é a voz de Deus. Esse é um de vários depoimentos que nós coletamos do TJ São Paulo e você sabe que a prova do MP vai ser espelhada aí nesse concurso, tá legal? A gente sabe o caminho, agora é com você, beleza? Tá aí o link do curso, você que está assistindo depois da estreia, colocamos aqui na descrição do vídeo e qualquer dúvida, entre em contato com o Júnior, tá? 021-9702-99443, beleza? agora vamos lá porque tem mais uma questãozinha aqui para gente detonar olha aí sublinhar para interpretar ó. método 250 neles ó vamos lá uma professora corrigiu 357 provas em três dias no primeiro dia ela corrigiu a terça parte do número de provas do segundo no terceiro ela corrigiu 15 provas a mais que o dobro das corrigidas no primeiro dia. A diferença entre o número de provas corrigidas no segundo e no terceiro dia é igual a. Então, interpretando aqui a questão, ficou muito claro para a gente que é um probleminha envolvendo aí equações do primeiro grau. É um probleminha clássico envolvendo equações do primeiro grau. E ele quer saber o número de provas corrigidas no terceiro dia. Legal. Interpretou? Resolve. Aí entra a segunda técnica: estudar, revisar e exercitar. Então, estudar é o que você está fazendo agora. Você está prestando atenção na aula. Você está estudando. Assim que acabar, você já vai revisar. Aí, de tanto você estudar e revisar, você já acaba memorizando a forma correta de se resolver a questão. Qual seria a forma correta de se resolver essa questão? É a técnica TTE. Né? O que, que significa TTE, Marcão? Transformando textos em equações. Então, a gente vai passar para a linguagem matemática. Em, outra palavra, em outras palavras, seria isso. A gente vai sair do português e vai passar para a matemática. TTE, transformando textos em equações. Então vamos lá. Primeiro, segundo e terceiro. Ele fala que no primeiro dia corrigiu a terça parte ó de provas do segundo. Então, para fugir da fração, eu vou chamar o segundo dia de 3x. Ah, Marcão, eu chamei de x. Beleza. Só que aí você vai trabalhar com fração. Então, qual é o bizu? É você colocar aqui ó, no segundo dia 3x. Por quê? No primeiro dia é a terça parte ou seja, x. Olha que lindo, Eu fugi da fração. Ah, Marcão, fiz assim: ó, x e x sobre 3. Sim. Só que eu estou te dando aqui um outro caminho. Ao invés de você colocar x no segundo, você coloca 3x. Aí no primeiro vai ficar x. Se ele falasse quarta parte, 4x e x. Se ele falasse a quinta parte, 5x e x. Aí você foge da fração. Legal? Olha o bizu aí, pega a visão. Vamos lá. No terceiro dia, corrigiu 15 a mais que o dobro do primeiro. Ou seja, vai ser o dobro do primeiro dia mais 15. Acabou. Transformei aí textos em equações. Agora, eu vou brincar, ó, que ele falou que foram o quê? 357 provas corrigidas. Então, se eu somar... Tem que dar esse valor. Então, vai ficar x, 3x, 2x, 6x. É igual a 357 menos 15. 357 menos 15 vai dar 342. 342 dividido por 6 vai dar 57. Se eu tenho o valor do x, eu tenho tudo. Se eu tenho o valor do x, eu tenho tudo. O que ele está pedindo? Ele quer a diferença entre o segundo. E o terceiro dia. Então, qual é a malandragem aqui? Ó? Eu vou colocar tudo em função de x. Ó. Ó, o segundo menos o terceiro. Ó, o segundo menos o terceiro. Então, vai ficar 3x menos 2x menos 15. Ó, 3x menos 2x vai dar x menos 15. Olha como ficou mais fácil, o x é 57, então vai ficar 57 menos 15, isso daí vai dar 42 legal? Olhando ali, gabarito letra C, marco o V da vitória e vai ser feliz. E essa foi a nossa última questãozinha, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, família. Finalizamos aqui mais uma aula para MP São Paulo, com muito carinho. E se você quer ter acesso ao rascunho, né, ao resumo, melhor dizendo, dessa aula, entre para o grupo VIP do MP São Paulo. Legal? O Júnior está colocando aí o link. Entre para o grupo VIP para você pegar o resumo dessa aula. E lembre-se que o estudo é a estrada que levará você Onde deseja chegar. O estudo é a estrada que levará você onde deseja. Onde você deseja chegar. Legal? Entre para o grupo dos 5% para você ser aprovado no MP São Paulo. Beleza? Um abraço e tamo junto. Valeu.